There's the man of the hour. Look, how you doing, coach? I'm all right. Been thinking a lot about Khalil Wall. Okay. He's the best rim protector I've seen all year. Oh, you ain't even got to worry about that. I already got my eyes on that kid. Yeah, but we need you to stay aggressive and draw defenders into the paint. But you're walking a fine line with these guys because they do a great job of disguising where the help's coming from. Okay. All right? If you make the wrong reads with a guy as good as Khalil Wall, we're going home empty-handed. Simple as that. Hey, look, that's fair enough. So what are we working on? Are we working on finishing? I need you to get to the rack and draw the defense in. So we're going to work on that in advance finishing. I need you to make plays in this one, MP. This is why I came to this program, coach. I'm going to live up to the expectation to take the Warriors jersey. I got you. I'm here for you, coach. Okay? Great! All right, let's get out there. Let's get working. Salve, salve, rapaziada, chegamos para mais um episódio aqui da série do My Career. Estaremos agora contra Vila Nova Wildcats. É o nosso terceiro jogo aqui na carreira. Como sempre, vou pedir para vocês que estão acompanhando a série assim do My Career aqui no canal, deixar aquele like para fortalecer e deixar nos comentários o que vocês estão achando da build, o que vocês estão achando de modo geral do save. Tô tentando trazer para vocês as legendas, né, de algumas partes que eu acho importante, que estão desenvolvendo, né, a personalidade do nosso player aqui, desenvolvendo a história dele. E agora nós temos mais um confronto contra um big, né, que é o número 5-9 aqui, sempre tem, tá aparecendo ali na tela antes dos treinos, dos jogos, o head coach conversando com o player sobre esse cara, né, que a gente tem que marcar, e é mais um big, né. Eu acho que se fosse guard seria um guard, mas como a gente tá com o big, então é essa a nossa função, né? Tanto defender quanto conseguir também pontuar contra ele. Vamos lá. Tem que ter uma jogadinha. Screen, agora sim eu tinha ficado, Kelly. Wall, ele tá com a estrelinha no pé dele, ele de estrela do time. Força a jogada. Ficou com rebote, tentou de novo conseguir os dois pontos. Martin, calma, Martin. Aqui tem espaço e é pra três. Greenlight. Vem, Wall. Nossa. Nossa. Que isso. Parece que o cara tem kick-first step. Disparo numa aceleração com bola, que eu sem bola não consigo chegar. Tem screen aqui. Piquei no corner pra três. Bem. Mais três pontos e estamos na frente. Cuidado da questão do rebote, pra ele nem sonhar em pegar. Pegou, foi pro arremesso, contestado. Tá na mão. Wall, mostrando handles, né? Se eu fizesse isso aí, eu já tinha... Nossa. Se eu fizesse esse tipo de jogada, já tinha me entortado inteiro sem ball hand. Passe embaixo. A gente tá funcionando bem, Kelly. Vamos nós dois de novo. E sozinho, pra três. Money! Timeout. Tô quase pegando o takeover duplo. Tinha enchido, na verdade, mas como pediram timeout, eu perdi quase que metade ali do post scorer. E o titular dele foi pro banco, agora que eu percebi. Tô marcando o número 9 agora. É um reserva. Boa, rebotinho, takeover duplo ativado, né? Ah não, foi só um, cara. Foi só um, pensei que tinha ido os dois. Fui dentro, força a jogada. Tem falta. Sim. Fiquei livre pra 3 ou pra 2. Foi na média distância. Justice. Nossa, bela bolinha. Ó, vai ter o screen. Eu vou acompanhar esse aqui. Teve troca na marcação. 47 é meu. Pô, podia ser um bloquezinho aqui, né? Porque eu fiquei segurando por precaução só o botão... Só o analógico pra cima, pra ele não pular, não fazer nenhum fakezinho. Aí acabei não conseguindo o bloco. Perímetro, pra três, equilibrado. Acho que se tivesse, tem o medidor de arremesso ativado, podia ter conseguido aquele arremesso. E tem um bushzinho quando você não usa o medidor do arremesso. Ele voltou pra quadra, eu não fui pro banco ainda. Peterson, um fake, ele não vai cair nesses fakes. Tem screen pro Bell. Foi embora o Bell pra bandeja com contato. Bela jogada do Bell. E no drive, todo contestado, não cai. Meu oitavo rebote no jogo. Vamos, Bell. Eu vou ficar no mismatch, hein? Fiquei sozinho, pra três. Money! Forçado, tô seguro ele no rebote, fazendo box out. Passe chegou no Wall. Ele tenta girar, não cai. Ele pega o rebote, tenta de novo.
Boa defesa. Vambora. Vambora, tô indo pelo meio. Tô indo pelo meio. Ué. 5 segundos pro fim da primeira parte. 22 a 15. Watson pra 3. Não cai, a gente fica com a diferença de 7 pontos. Voltamos, eu ainda não fui pro banco. Jogando a partida inteira até o momento. Tinha espaço pra fazer esse arremesso, eu arreguei. Vem buscar, vem buscar. Trabalhar o passe no perímetro. Bell chega no Kelly, eu vou fazer o screenzinho. Ele vem pra 3 pontos. Não cai, rebote do Wall. Tô voltando, time. Só espera um pouquinho. O passe chegou no Wall, ele saiu no giro. Calma, Bell. Mais screens. Foi pra cima, sozinho, absorve o contato, boa bandeja. 9 pontos de frente, vai se construindo uma vantagem sólida aqui a favor de UCLA Bruins. Tô achando mais tranquilo até marcar ele, ou no último jogo... Nossa, bela bola. O último jogo me ensinou a defender mais, né? E foi o primeiro jogo que eu foquei realmente em defender o cara. Mesmo que ele tenha pontuado bem, na segunda parte do jogo fico mais tranquilo. Tô sozinho no corner, pra 3, splash! Splash, 19 pontos e 9 rebotes. Eu não sei se ele é mais pesado também. É que eu tô achando mais tranquilo defender ele. A gente não controla a dificuldade nesse início da carreira, só quando chega na NBA. Então deve estar num prozinho aqui ou num All-Star no máximo estilo. É nossa, vamos time. Vamos, Adams. Não, Adams. Tem screenzinho aqui, ó. Eu vou ficar por dentro. O passe chegou, contestado, pegou o rebote, tenta de novo. What? Screen. Pequeno espaço, bom passe do Kelly, bom passe. Bell, screen pra ele. Fiquei sozinho no perímetro. Vai ter que ser tua. Bell. Ah, cara, como que eu não peguei esse rebote? Ficou entre dois anões. E o Watson mata pra 3. Fui pro banco, voltei faltando 5 minutos pro final da segunda parte do jogo. É a parte final, 31 a 26. Como eu já venho falando, aqui nessa temporada curta de college, perdeu tá fora. Nos outros você podia perder, que mesmo assim ainda fazia a fase decisiva, né? Agora já é uma fase decisiva. Wall contestado. Tem screen aqui. Magui pra 3, splash! Parker vai girar, o Wall tá do outro lado, vai pra jogada individual. Forçou. 11º rebote, vamos no Jones. Jones, eu cheguei no meio, cheguei no meio. Engraçado o quanto ele pega pra armar jogo, velho. Tem screen pra ele, tem screen pro Big. Ele utiliza, ele vem dentro. Falta. Blackman, Watson. O Wall se movimentando aqui pelo meio. Não vou deixar chegar nele. Tem que proteger pra gente pegar o rebote também, que o arremesso vai vir agora. Isso. Tem alguém sozinho no perímetro. Tinha que arrumar essa marcação aqui, ó. Não vou ter que ficar nesse Fisher. E é isso. A bola vai chegar no Wall. Não chegou. Não chegou. Achei que em algum momento eles iam passar no Wall, já que ele tava no mismatch. 13º rebote. Ah, aqui eu consigo arrastar, né? Aqui eu consigo sair no fade. Nossa, Wall! Que leitura defensiva do CPU. Calma, Kelly. Tive que sair no fade. Aí eu tive que forçar e acabar o tempo. Minuto final. Se eles querem reagir, a hora é agora. Wall. Passe no Fisher, Wall de novo. Chama a responsa, Wall. Chama a responsa. Faça alguma coisa. Você não é o destaque de Vila Nova? Voltou no Watson, pra 3. Não cai, ele pega o rebote ofensivo e não consegue converter. Faltinha pra gente. Vai, eles vão começar a fazer falta agora. Eu vou pedir pra bater esse lance livre. Passa em mim, passa em mim. Deixa eu bater o lance livre pra fazer uns pontinhos mais. Eles ainda tem alguns segundinhos pra tentar alguma coisa. Passe no Watson, chega no Wall. Ele vem no tiro pra 3, não cai.
E aí já era, eles não vão nem fazer mais falta, né? Chegamos ao fim de mais uma partida. Se você ainda não deixou o like no vídeo, fortalece aí no like. Se você não se inscreveu ainda, se inscreva aí. Eu tô tentando postar os vídeos dessa carreira, pelo menos essa parte do college, todos os dias, pra gente chegar logo no draft da NBA. E aí, tá diferente esse ano que a gente não escolhe o time, né? Então assim que a gente perder, ou se a gente ganhar, vai chegar o momento da escolha ali do draft. E só que a gente não tem mais esse poder de escolher que time vai. Depende do nosso desempenho aqui no college, o que é muito melhor.